Olá, meus amores! Hoje eu venho trazendo chá de uma erva para aumentar a imunidade e combater infecções e inflamações do corpo. Se você está com o corpo inflamado, se você está com pneumonia, se você está com bronquite, com asma, com tosse, resfriado, dores de garganta, se você tem cistos no corpo, vamos fazer o chá leve passarinho para você tomar de 12 em 12 horas. Você coloca no seu fogão 1 litro de água para ferver. Um litro de água. Deixe ferver. Está fervendo. Assim que ferver, você pode colocar 2 colheres de sopa de erva de passarinho. Misture e deixe ferver por 5 minutinhos. Depois de 5 minutinhos, você vai apagar o fogo e deixar esfriar, ok? Após ferver os 5 minutos, apaga o fogo, seu fogão e deixe esfriar. Daqui a pouquinho eu volto com você. Assim que você vê que esfriou um pouco, você já pode coar a primeira dose. Divide essa porção em 2 doses. Vai dar menos de 1 litro porque você ferveu durante 5 minutos, então a água seca um pouco. Então você vai dividir em 2 doses. Você escolhe um horário certinho no dia para ser de 12 em 12 horas. Se for 8 horas da manhã, você vai tomar outra dose às 20 horas. Se for 6 horas da manhã, às 18 horas, às 6 horas da tarde. Ok? Sempre no horário certinho, do jeito todos os dias. Você toma durante 7 dias seguidos. Depois de 7 dias, você vai tomar apenas 1 dose ao dia. Mais 7 dias, mais 1 dose ao dia. Entendeu? Nos primeiros 7 dias, de 12 em 12 horas. Você divide a porção em 2 doses, toma de 12 em 12 horas. No 8º dia, você, em vez de tomar 2 doses de 12 em 12 horas, vai tomar 1 dose, que vai ser de 24 em 24 horas. Sempre mantém o horário certinho. A erva de passarinho, ela limpa os pulmões. Se você tiver qualquer tipo de enfermidade nos pulmões, você pode tomar erva de passarinho, que é um santo remédio, é só saber tomar na medida certa. Bom, quem não pode tomar erva de passarinho? Mulheres grávidas e mulheres que estão amamentando o neném até 6 meses. Depois que a criança estiver com 6 meses, a mamãe já pode tomar, ok? Agora, se você está grávida, não deve tomar. Quase remédio nenhum grávida pode tomar, quase ervas nenhuma, quase chá nenhum, nem comprimido de farmácia. Tem muitos remédios que grávidas não pode tomar, não deve tomar. São 2 ervas apenas que eu recomendo para grávidas, que é a erva doce e o capim-limão. Erva doce é essa aqui e o capim-limão é esse aqui, que a gente fala capim-santo, capim-cidreira. Essa pode tomar tranquilo, tanto mulheres grávidas, pessoas acima de 80 anos, não tem problema algum. Agora, a erva de passarinho, mulheres grávidas não podem tomar, ok? Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por ter assistido mais um dos meus vídeos. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.